Fala, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo da nossa lareira. E hoje a gente vai desformar aqui, ó, o concreto que a gente fez semana passada, ó. Vamos ver como é que ficou isso aqui, se ficou bem firme, se ficou uniforme aqui a lateral, né, se o concreto ficou ruim. É hora da verdade. Vamos tirar essa escória aqui, ó, que tá segurando o meio da forma, né? E vamos ver como é que vai ficar. Então, eu já vou pegar a parafusadeira que tá aqui em cima, aí já vou sair tirando esses parafusos aqui, pra nós já ver como é que tá isso aí. Olha como é que ficou. Aqui ficou mais baixo, tá vendo esse canto, ó? Porque a fita tava pra baixo e eu não consegui encher esse canto, então eu deixei... Depois eu dou uma preenchidinha com a C3 mesmo, quando a gente botar o revestimento, né? Agora vamos tirar a forma de baixo e também essa forma do lado aqui. Vamos trocar o bit ali da parafusadeira, né? Pra esse sextavado aqui. Agora é o seguinte, eu vou tirar os excessos de fita, vou cortar essa lona ali, vou deixar bem limpinho. Também vou tirar esses restos de... que eu dei uma lixada depois aqui para tirar as imperfeições, né? Vou tirar tudo, deixar limpinho para mostrar para vocês como é que ficou o concreto aqui da nossa lareira, né? Então vou pegar um estilete e vou limpar aqui. Aí, gente, eu já fiz a forma aqui embaixo, ó. Eu vou encher lá atrás de concreto, né? Vou encher também dentro dos blocos para ter mais base para apoiar e colar depois, né, as pedras. Que senão ia ficar tudo oco embaixo, né? Então eu vou preencher. Então vai ficar tudo maciço aqui, né? E agora eu vou lá fazer uma massinha para nós preencher isso daqui, ó. E olha como é que ficou o nosso concreto aqui, ó. Ele ficou bom. Ele não ficou bem regular, mas não precisava, né? Não cuidei muito disso. Porque aqui vai ser colado o revestimento, né? Por baixo, ó. Por baixo ele ficou bem lisinho por causa da lona. Ficou até bonito. Vou mostrar de longe aqui, ó. Ó, batemos uma massa lá fora. Agora eu vou deixar gravando pra vocês aqui, que eu vou encher os baldes e vou enchendo aqui as formas, né? Aí, gente, tá feita a parte aqui de baixo, ó. Concretamos tudo ao redor aqui, ó, tá vendo? Tapei os furos dos blocos, concretei ali atrás e ficou o vão só onde vai ficar o queimador depois, né? O queimador vai entrar aqui dentro, ó. Então, tá feito. Ó como é que ela tá ficando. Deixa eu tirar o zoom, ó. Tá ficando assim. A gente já comprou a pedra, ó. A pedra vai ser essa daqui. Eu vou ter que subir mais uma carreira aqui, de fazer um enchimento com bloco maciço depois, para ter onde ancorar, né, esse revestimento, que vão ser dois aqui, né, para ficar igual embaixo, porque se ficasse dois aqui embaixo e um em cima ia ficar esquisito, né. Então para ficar igual embaixo e em cima a gente vai fazer um enchimento aqui em cima. Mas então tá ficando assim.
Por hoje é isso e domingo nós voltamos. Mais um dia aqui na nossa lareira. Hoje é sábado, trabalhamos o dia inteiro, agora são 6h30 da tarde, chegamos em casa, já andamos 600 quilômetros hoje, porque a gente foi atender Florianópolis, mas chegamos e já estamos aqui, ó. Vou mostrar o que eu tô fazendo. Estiquei uma linha aqui, ó, onde eu quero que fique passando o bloco, porque não tá bem alinhado, então aqui eu vou ter que deixar no nível, né? Então, estiquei aqui. E agora, vou colar, vou usar Dum-Dum, ó, mesmo que eu usei para colar esses blocos aqui. Vou utilizar ela para botar esses tijolos maciços, né? A ideia é fazer 2 carreiras. Daí eu encho o meio das 2 carreiras, né, com uma massa e dobro aqui. Que isso aqui vai fazer... A pedra vai subir aqui, né, e vai dobrar para cima, certo? Então, bora lá. Aí, ó, fizemos uma primeira fileira, né? Agora, nós vamos fazer outra passando aqui, ó. Até lá. Vou deixar aqui vocês olhando, ó. A gente tem que pegar o tamanho de 2 dessas daqui, ó. Tá vendo? 2 dessas é o que a gente tem que deixar de apoio aqui, né? Então, vou pegar ali mais um tijolo maciço. Deixar um aqui, eu boto outro lado. Vamos ver mais ou menos onde, né? Deixar a marcação aqui. Ó, aqui tem a marcação desse lado. E agora é só medir e replicar lá. Vou deixar tudo marcadinho e já vou começar a colocar esses aqui. Aí, gente, coloquei aqui a pedra só pra ver, né, mais ou menos como é que ia ficar. Não tá colada, né, só tá largada em cima. Vou botar as aqui da frente, ó, só pra vocês terem noção. Ó. Assim já dá pra ter um pouquinho de noção, mais ou menos, como é que vai ficar, né? Amanhã acho que a gente já começa a colar. E aqui, ó, dentro eu ia encher, ia fazer um concreto, mas como sobrou tijolo maciço, eu vou fazer um preenchimento assim mesmo, ó, só pra dar volume ali dentro, né? Pra ter uma base pra colar as pedras. Porque ela não precisa ficar 100% colada aqui, é uma pedra só de acabamento, né? É mais questão pra ficar bonito, não vai ter peso aqui em cima, né? Então não faz mal ficar assim. Então ó, aqui eu só coloquei pra ver se ia ter que chegar, não colei ainda. Vou colar com a Dum-Dum também aqui, ó. Tá tudo assim por baixo. E aí tá ok. E amanhã, hoje eu vou deixar secando aqui, né? Amanhã a gente começa aí. Amanhã eu vou tirar aqui também, vou desformar, ó. Como é que tá? Não secou muito porque hoje choveu, né? Um dia úmido, então não tá bem seco ainda. Vou mostrar pra vocês como é que tá. Ó, se eu aperto, ó, fica a marca do dedo aí, não tá bem duro ainda. Mas acho que amanhã vai estar ok. Então tá bom. Vou colar tirar esses tijolinhos aqui, né? Essas pedras aqui. E colar esses do meio. Bom dia, gente. Já estamos no outro dia aqui, domingo. E agora eu já vou começar aqui tirando essas formas aqui de baixo. Aqui, ó. Já vou começando tirando essas madeiras aqui. Então vamos lá.
Tirar essas madeirinhas do meio aqui. E a das pontas. Isso aqui vai ser difícil porque tá colado aqui, ó. Deixa eu ver se eu pegar um prego. Aqui. Fazer assim, ó. Faço uma bordinha pra bater. Agora já dá pra tirar. Aí, saiu essa. Vamos ver se vem. Opa, veio. Soltar essa aqui. Aqui. Aí. Saiu. Agora a gente tem o buraco aqui, né, onde vai ficar o queimador. E aqui ao redor vai ser tudo tijolo refratário. E no fundo aqui também, né? E hoje nós vamos começar aqui, ó, a botar revestimento ao redor da lareira, né? Então, vou começar a preparar aqui. Bater uma massa, uma C3, né? A gente comprou uma C3 branca, porque a pedra é branca. Pra começar a botar aqui. Aí, gente, coloquei uma régua aqui embaixo, ó. Deixei ela no nível e vou explicar porque eu deixei ela assim, ó. Deixa eu virar aqui. Ó, deixei ela no nível e na altura certinha que eu preciso aqui, ó. Aqui eu vou começar assentando as pedras a partir daqui, tá? E daí eu deixei o espaço aqui, ó, pra colocar a pedra atrás. Daí eu deixei mais um pouquinho por causa da argamassa, né? Daí eu vou nivelando pra deixar as duas certinho. Então, vou fazendo a partir daqui e vai ficar tudo no nível, né? Ó, essa C3, ela pede 1 litro de água para cada 5 quilos, né? Vamos ver quanto a gente usou aqui, então, né? Então, a gente usou praticamente aqui 6 quilos. Então, vamos calcular certinho, botar água e misturar. Então é o seguinte, gente, vamos começar a sentar as peças aqui. Agora é a hora que o negócio ficar sério, né? Aqui, ó, eu vou ter que deixar um espacinho, tá? Depois, quando eu botar a lateral, ó, entendeu? Não ficar aparecendo a borda da pedra, então vai ficar assim. Eu já vou fazer um risquinho aqui, ó, pra marcar. Fiz uma marcaçãozinha na pedra. Agora bora lá. Nossa, essa pedra ela tem um lado que ela é amorfadada, tá vendo? Tem uns quebrados aqui, ó. Então esse lado vai ficar pra fora, né? E esse lado não é reto, né? Mas ele não tem esse detalhe, então vai ficar pra trás. Ela é bem irregular, ó. Isso ajuda nós que não somos profissionais a não ficar aparecendo tantas imperfeições, né? Vou botar primeiro. Eu vou botar outra pedra aqui só pra, né, confirmar. Espera aí que eu vou pegar o martelinho de borracha. É que nós vamos uma regulada, né? Ó, mas é basicamente isso aqui mesmo. E agora? E vamos lá, agora eu vou acelerar aí pra vocês e vamos fazendo aqui.
Aí, gente, paramos pra almoçar. Parei nessa parte aqui que eu tava gravando pra vocês, né? Aí, ó. Agora, o que que eu vou fazer? Joguei a massa fora, vou bater mais uma massinha ali, né? Porque ficou muito tempo parado. Vou subir aqui, vou subir ali. Vou fazer embaixo. E vou fazer essa lateral aqui. Aí depois a gente vai fazer esse topo aqui e a dobra, né? Então, bora lá. Aí, bateu uma massinha nova, já tá no ponto aí, né? E agora, essas aqui eu vou ter que recortar. Então, o seguinte aqui, ó. Eu boto aqui alinhado, né? Com a peça de baixo. Na verdade, não pode ser alinhado, porque agora... Eu lembrei, o ideal seria para seguir o desenho ter assim, né? Mas eu vou subir alinhado mesmo, não... o ideal seria ter dois. Mas daí eu teria que ter feito assim lá também, né? Não sei se vocês me entendem, porque vai ter o transpasse, então o ideal seria ter dois, um inteiro, entendeu? Dois e um inteiro. Mas eu vou fazer assim porque vai ficar mais fácil pra mim, tá? Se eu fosse colocador profissional, vocês poderiam me cobrar, mas vai ficar assim mesmo. Então eu vou subir aqui, ali vai ficar alinhado. Já tem ali, né, um pouquinho que passa aqui por causa da pedra que vai na lateral. E aqui, ó, eu tenho que medir o quanto que passa o refratário, né? Então eu já medi ali e já risquei aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho o risco que eu fiz. Será que foi nessa pedra que eu fiz o risco? Aqui, ó. Aqui tem um risquinho, não sei se dá pra ver, mas aqui eu fiz um risquinho. Então eu vou pegar, marcar com o esquadro depois lá e vou cortar lá fora. Vou mostrar pra vocês como é que eu tô cortando. Aqui é o seguinte, ó, eu tô marcando com com um prego mesmo. Deixa eu ver se eu acho o risco de novo, porque parece que ele ficou mais fraco. Deixa eu ver se qual lado que foi. É aqui. Aqui ele, ó. Aqui o quadro. E aqui o alinhamento que eu tenho que cortar, então faço aqui, ó. Aí, ó. Não sei se aparece no vídeo, deixa eu ver. Aparece, né? Ficou marcado. Eu boto pra cá, ó. Pega as esmerilhadeiras. Não precisa nem cortar todo, ó. Marcar bem e dar uma batidinha aqui, ó. Ele já quebra. Daí aqui pra dar um acabamento, pra não ficar assim, eu pego e dou mais uma desbastada com a máquina aqui, ó. Então... dou esse acabamento porque a pedra ela não é reta, né? Então, pra não ficar um recorte reto, eu dou pra deixar mais orgânico, né? E agora nós vamos lá botar no lugar. Vou botar aqui pra ver se ficou certinho nossa medida, né? Aqui. Já dá uma olhada aqui. Ficou ok, tem que deixar uma margenzinha, tá? Não dá pra deixar exatamente a grossura do refratário, porque depois vai o cimento cola atrás. Então tem que deixar uma margem pra cola, né? Então aqui tá no esquema. E agora é o seguinte. Passar cimento cola atrás. Ó, eu gosto de espalhar. Eu boto bastante, depois eu tiro o excesso, ó. E agora, tiro o excesso aqui. Uma giradinha pra botar bem nessa beirada aqui. E aqui, ó.
uma mexidinha, né, pra ele. E eu pego o martelinho de borracha, ó. Tiro os excessos onde transborda nas juntas. Daí dá pra pegar, ó. Forçar o nível, ó. Dá pra dar umas batidinhas. Aí, ó. Fica bem alinhado. Sempre garantindo que tá alinhado, né? Porque quando tu vai batendo, vai movimentando. Aqui atrás, ó, como tem uma bordinha assim, tira o excesso. E é isso aí. Agora vou fazer a mesma coisa daqui pra cima. Vou chegar até a mesma altura daquele, né, que é aqui assim. Porque aqui vai ter um recorte, porque eu quero que as duas pedras inteiras fiquem em cima, tá? Então eu vou deixar um recorte no meio aqui. Aqui vai ter uma... Tem um motivo pra isso, porque é pra facilitar pra mim, tá? Nessa parte de cima. Ficando duas em cima aqui inteiras, facilita pra não ter que recortar todas, né? Então eu vou deixar um recorte aqui. Então aqui tá feito. Daí a gente pega mais uma, tira as medidas, corta. Eu meço todas, tá? Não tô cortando todas de uma vez. Por quê? Porque dá uma variação. Então eu boto aqui no lugar, faço os riscos, vou lá, corto, venho e colo, tá? Agora vai ficar acelerado aí pra vocês até eu terminar essa daqui. Aí, gente, aqui foi. Agora eu vou fazer esse canto aqui, ó. Vamos ver de longe como é que tá ficando aqui. Aí, ó. Tá criando forma. Senta em cima da Judite, ela nem reclamou. Tá aqui nas cobertas, né, Judite? Dá um oi aí. Dá um oi. Ah, vidão, né? Então tá, gente. Agora... mesma coisa que eu fiz aqui, vou fazer naquele canto lá, só que ao invés de ter o espaço, né, pros dois lados, vai ser só pro lado de dentro. E na verdade aqui eu vou fazer rente ao bloco, não vou deixar o espaço. Por quê? Porque aqui vai ter um nicho de MDF, então esse nicho ele vai sair pra fora, então não precisa deixar o espaço, ó. Desse lado aqui vocês podem ver, ó, não deixei o espaço. Tá vendo? Fiz rente. Ah, gente, tô cansado. Ó meu estado, tô todo branco. Não sei se dá pra ver na imagem, mas ó, tô com a sobrancelha, o cílio branco. De cortar essa lateral aqui, eu vou mostrar pra vocês. Essa lateral deu trabalho, que tinha que cortar, toda a fileirinha tinha que cortar um lado, né, porque não dava duas peças inteiras, então tive que fazer os recortes. E essa daqui de baixo, que eu calculei pra dar uma inteira embaixo, eu tive que tirar uma unha de baixo de todas essas peças aqui. Não estão coladas, tá? Eu botei ali só pra ver como é que ia ficar. Eu não vou bater mais massa só pra botar essa fileira. E eu não vou conseguir fazer muito mais coisa hoje, mas olha como é que tá a situação aqui, ó. Tá criando forma, ó. E por dentro ela vai ser de tijolo refratário, tá? E daí ali vai ser o tijolo mais grosso, refratário atrás, né? E atrás vai ter uma manta lã de rocha, né? Pra isolar o calor, porque a nossa parede aqui de trás é de drywall, né? Então quanto mais isolado, melhor. Então eu acho que semana que vem, se eu trabalhar 2 dias, eu consigo terminar essa lareira. Esse final de semana eu consegui trabalhar firme mesmo só hoje, né? Sexta eu trabalhei um pouquinho da noite. Mas, ó. Eu achei que tá ficando bem legal, ó. E... deixa eu bater minha cara aqui pra tirar esse pó. E tem mais uma coisa. A gente comprou o forno e o micro-ondas de embutir pra colocar aqui na nossa cozinha, né? Que a gente gravou fazendo pra vocês. Ainda tá aqui, ó. Tudo fechado, então a gente comprou e assim que chegar a gente vai gravar colocando para completar a parte de trás aqui da nossa cozinha, né, que não tá ainda 100% finalizada porque falta o forno e o micro. Então assim que chegar vai sair vídeo da gente instalando eles.
Então é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deu pra fazer muito essa semana, né? Porque graças a Deus a gente tá com bastante serviço e a gente... A nossa prioridade é nosso serviço. Os vídeos aqui são algo que eu faço porque eu gosto, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Na próxima semana, se tudo der certo, a gente vai chegar pelo menos bem próximo de terminar a lareira. Talvez só falte o queimador, porque eu não sei quanto tempo vai demorar pra chegar, tá? A gente nem comprou ainda, vamos ver se a gente compra essa semana. Mas então tá bom, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, dê um like e até mais.